Viu, moça? Hoje você entrou aqui sem véu, mas recebe o véu da palavra. Põe ele na tua cabeça, na tua alma, e te prepare. Vai ser derramada uma vasilha de azeite naquele que é puro e que guarda a palavra e que está aqui dizendo: Senhor, eu preciso mais um pouquinho, não deixe esse culto acabar, eu quero ficar aqui, Senhor, eu fico aqui, não preciso dormir. Não, nós temos que ir daqui a pouco, porque o que vai acontecer com todos os filhos de Deus na face da terra, que sofreram todos estes meses, todos estes dias, que houve percas, aleluia, de coisas materiais, de empresa, de trabalho, e que foi levado os seus entes queridos, e que você entrou aqui todo moribundo, chorando, às vezes até reclamando, e Deus fala: eu entendo a tua situação, mas eu vim te dizer que eu vou abrir a porta, vou te dar a chave novamente, porque a porta que eu abro ninguém fecha, e a que eu fecho ninguém abre. Tem fé para crer nesta palavra? Ou está com medo, olhando para o restinho do azeite na botija e falando: vai acabar meu azeite, engano teu. O pouquinho que tem lá vai te fazer viver até o final dos teus dias. Você não vive de azeite terreno, você vive do azeite que vem do céu. Por isso alguma coisa dá errado, as coisas param, as coisas se atrapalham, mas tem uma voz que te diz: não para, continua, vai em frente. Uai, seu app de vídeos curtos.